14ª edição do Encontro Estadual da Construção em Família, o Construcer. E a MPD, novamente, está aqui, parceira desse evento maravilhoso. Este é um encontro destinado para os profissionais da construção civil e suas famílias. Só na MPD, nós tivemos mais de 210 colaboradores inscritos, junto com suas famílias, somando 500 participantes aqui, representando o time MPD no evento. Para a gente que trabalha na obra, a gente tem pouco tempo para passar com a família, para se divertir, descansar. Isso aqui é um incentivo muito grande para a gente como pessoa, né? Passar com a família, a reencontrar o pessoal da obra fora da obra. Acabamos de atingir mais de 400 mil trabalhadores do setor e seus familiares. Já recebemos cerca de 3 milhões e 800 mil atendimentos. Muito feliz de estar participando desse 14º Construcer, um evento para construção civil, um evento para a família da construção civil. Muito orgulhoso da MPD poder patrocinar e poder participar desse evento. Que todos tenham um excelente dia, com muito lazer, diversão e união entre as famílias. Come on. Participantes terão a oportunidade de fazer diversas atividades ao longo do dia, como oficina de cultura, oficina de qualidade de vida, falando sobre saúde mental, piscina, esporte nas quadras e também um mutirão de saúde para fazer aí os check-ups básicos de destro e pressão alta. É, vou fazer, né? Diabetes, né? Diabetes para ver como é que tá, para medir a pressão. É bom, sempre é bom fazer. Já acontece já esse evento há vários anos, né? Aí a gente recebeu esse convite para vir, a primeira vez que eu venho. É, achei muito legal, perguntei para pessoas que já veio, né? Falou que era bom você passar o dia aqui. Então achei interessante, né? E eu falei, eu não posso perder e vim sozinho, mas estou feliz, estou contente. O meu menino mesmo, ele sente muita falta de mim, porque sempre, todo sábado eu estou trabalhando. Então um evento desse aqui é maravilhoso. Ele adora, a gente é a terceira vez que a gente vem. É uma coisa diferente, né? Porque no dia a dia você sempre está trabalhando, sempre tá aquele estresse dia a dia, né? Que todo mundo tem. E aqui está sendo uma área de lazer, né? Bacana aqui, tô gostando. É um grande dia de conexões e integração. E olha só, e eu aguardo vocês na 15ª edição do Construcer o ano que vem. E parabéns a todos os organizadores e ao time MPD por estar aqui presente, integrando com a sua família.